cada novo raiar do sol, um novo registro de esperança é feito sobre os meus olhos. Eu sigo a mesma rotina todo dia, e a briga com meu subconsciente em busca de autenticidade não tem fim. Em uma era onde chegar ao fim significa tomar rumo para um novo recomeço. Consigo mais me ajustar à velocidade com que as informações correm. É a hora de me atualizar e me tornar um novo ser. E quem diz o que eu posso ser? O mundo é uma imagem e eu porto ele em minhas mãos. Meu nome é Matheus Morales, mas pode me chamar de Nastra.